Porra! Maior, tu vai ficar nessa frescura mesmo, é, Júlio? Eu tô fazendo tá nada. Tá certo. Da tua frescura, porra! Rapaz, se tu quiser com a minha boca! Eu não fiz! Tu não fizesse o quê, porra? Palhaço de rapariga! Olha, porra! Rapaz, aí, levou minha cara todinha! Não fiz! Se fizesse nada, porra! Eu vou sair desse caralho, desse carro! Vai não, vai não! Agora, não! Vai não! Manhã, mãe! Vai, vai, dar eu tô brincando! Vem cá, mãe! Vem cá, mãe! Rapariga!